Prepare-se, torcedor! Tá vindo aí, dia 26 de fevereiro, a grande abertura da Copa 13 de junho! Venha vibrar com a gente, com as grandes jogadas, os grandes lances e o grito de gol do torcedor! Vai ser neste dia 26 de fevereiro, a abertura com Casa Nova e América! Venha, traga a sua bandeira, a sua torcida, a sua vibração. A abertura da Copa 13 de junho, próximo dia 26. Copa 13 de junho, a mais empolgante competição da nossa região. Realização, Departamento de Esportes, Prefeitura Municipal de Orolândia, um novo tempo, Liga Desportiva de Orolândia. Vai ser neste dia 26 de fevereiro a abertura com Casa Nova e América. Apoio Supermercado Teodoro e Vasconcelos. O Baratão Material de Construção, Mister Net, Universal Bege Bahia e Grupo JL. Traga a sua bandeira, a sua torcida, a sua vibração. Abertura da Copa 13 de junho, próximo dia 26. Copa 13 de junho, a mais empolgante competição da nossa região. Realização, Departamento de Esportes, Prefeitura Municipal de Orolândia, um novo tempo, Liga Desportiva de Orolândia. Vai ser neste dia 26 de fevereiro a abertura com Casa Nova e América. Apoio Supermercado Teodoro e Vasconcelos. O Baratão Material de Construção, Mister Net, Universal Bege Bahia e Grupo JL.